Hoje eu irei estará fazendo um resumo sobre prevenção do acidente de trabalho, falando sobre a pirâmide de Bird e caracterizando algumas coisas sobre o acidente de trabalho. Né? A primeira coisa que nós podemos caracterizar como uma das coisas do acidente de trabalho que acontece no acidente de trabalho em construção civil são por causa de alguns funcionários que não fazem uso do EPI, né? Como temos a norma de uso do EPI, como tem a negligência, isso é uma das causas que causam acidente de trabalho na construção civil. Por exemplo, nós podemos ver que em 2009 houve 124 mortes, 2010, 138 mortes, 2011, 177 mortes. Ou seja, está havendo um aumento da negligência de EPI e, consequentemente, o número de acidentes, com o passar do ano, o número de mortes vão aumentando. Né? Primeira coisa que a gente pode quase coisas sobre acidente de trabalho, que a gente precisa entender como é que funciona. Né? Antes, eu queria falar também sobre o relato da pessoa que estava em construção civil, né? E falou que não usava o cinto, houve um acidente, depois passou a usar o cinto, que não fosse o cinto que salvou a vida dele. Né? Nós vamos falar sobre as quatro coisas sobre os acidentes de trabalho. Beleza? Primeira coisa que a gente tem que entender sobre acidente de trabalho. Aquele acidente que causa lesão corporal que pode causar até desde uma pequena lesão corporal até a morte do funcionário. Né? Outra causa sobre acidente de trabalho são as doenças ocupacionais. Acidentes de trabalho classificados como profissionais do trabalho, beleza? Doenças degenerativas ou endêmicas sem comprovação não são consideradas como doenças de acidente de trabalho, beleza? Terceira causa é a perícia médica. Se houver acidente de trabalho com um profissional com capacidade de identificação técnica entre o desempenho da função do estado da saúde profissional, isso será caracterizado como acidente de trabalho, beleza? E o quarto caso é, mesmo se o funcionário não estiver exercendo uma função de trabalho no local ou no horário de trabalho, ou então às vezes, fazendo um deslocamento da sua casa, seu serviço, sobre um acidente de trabalho, que também se caracteriza com acidente de trabalho, né? Porque muitas vezes o funcionário ele quer repor serviços, às vezes para repor prejuízo, às vezes para melhorar o funcionamento da empresa, alavancar o funcionamento da empresa, não é? E isso também fala sobre acidente de trabalho. Agora vamos falar sobre a Pirâmide de Bird, beleza? Pirâmide de Bird. Vamos entender primeiro quem é Bird. Bird foi um cara que ele trabalhou desde ajudante de alto forno na indústria, aí depois até virar diretor de segurança, né? E ele fez um estudo sobre, de 1959 até 1985, que houveram 90 mil acidentes de trabalho, não é? E existe, na Pirâmide de Bird, o primeiro estudo da pirâmide que ele fez, fala que a proporção de um acidente grave para 100 acidentes de lesões leves para 500 acidentes sem lesões. O primeiro estudo que ele fez no ano de 1986. Beleza? Depois, no ano de 1968, ele fez uma outra observação que houve 1.700.000 relatórios de acidentes de trabalho, de 297 empresas de 21 grupos industriais diferentes, né? Ou seja, aí, para renovar esse estudo da pirâmide de Bird, ele fez quatro características que precisa ter para montar essa pirâmide. Primeiro, a informação, né,
Depois a investigação, depois a análise, para ver se realmente se caracteriza como um acidente de trabalho. E depois tudo que precisa, a gente dá uma revisada no processo. Ok? E com isso, a nova pirâmide de Bird ficou um acidente grave, 10 acidentes leves, descendo, né? 30 acidentes sem lesões, sem perda de patrimônio, e 600 acidentes ou incidentes, quase acidentes e incidentes, né? Aí depois outros empresas fizeram outros estudos, né? Fazendo acidente, sobre a pirâmide de desvios, né? A pirâmide de desvios vai ficar ter um acidente grave, 30 acidentes com afastamento, 300 acidentes sem afastamento, 3.000 incidentes, 30.000 desvios. O que eles foi percebido com esse estudo? Né? Que se investisse mais para combater a base da pirâmide, né? Ou seja, combater o comportamento de desvio dos funcionários, talvez isso causaria um melhor desempenho para ter menos resultados de acidentes de trabalho, né? E o funcionário tem que ter a característica de que a segurança tem que ter um valor individual por ele mesmo e pelos colegas de trabalho, ok?